Quem o assiste às terças-feiras é bem parecido com como ele faz às terças-feiras. Vamos todos aqui é, prestigiar esse irmão que tem uma agenda muito longa, mas que hoje está aqui conosco. Marcelo, é com você, a, sua, a palavra é sua, meu irmão. Eu estou um pouco nervosa. <laughs> Valéria, muito obrigado a você. E a todos os nossos amigos aí do, do Pai é Bem, não é? Muito obrigado pelo convite, a alegria é nossa, nós estamos sempre juntos, através do coração, vocês sempre que possível estão conosco aqui em Uberaba já há muitos anos. Em toda a região, Sacramento, Conquista, e é uma alegria muito grande estarmos aqui nesta manhã de domingo, conversando fraternalmente com todos os nossos irmãos, para falarmos a respeito do tema Jesus, Kardec e Chico Xavier. Nós começaríamos. Dizendo que fora de Jesus não existe Espiritismo. O Espiritismo é uma doutrina cristã, é o Evangelho Rede Vivo, é o consolador da promessa de Jesus. O Espiritismo restaura o cristianismo. O objetivo da codificação, o objetivo desse movimento extraordinário, que foi feito pelo mundo espiritual, planejado com uma antecedência de décadas e décadas. Envolvendo espíritos encarnados e desencarnados, envolvendo a falange do Espírito da Verdade e a falange daqueles espíritos que estavam na Terra, com Kardec, fiéis a Jesus. O objetivo da doutrina é a restauração do Evangelho. O Espiritismo é Jesus. Aliás, como os Espíritos nos ensinam, e como Chico Xavier igualmente nos ensinava, como os Espíritos que se manifestavam por ele, em seu mandato mediúnico de 75 anos, a presença de Jesus. É uma constante em todas as páginas psicografadas por Chico Xavier, em todos os livros, como também é uma constante na codificação. Embora o livro dos espíritos devesse conter os princípios básicos da doutrina, os princípios científicos, filosóficos e éticos os espíritos não deixaram de apontar na pergunta 625 a Jesus como sendo nosso guia e modelo Allan Kardec compreendeu a tarefa que lhe havia sido confiada e logo após a publicação de O Livro dos Espíritos e de O Livro dos Médiuns, ele publica em 1864, está agora completando 160 anos, ele publica O Evangelho segundo o Espiritismo, mostrando ao mundo a face. Do espiritismo, a proposta espiritual da doutrina, que não surgia como mais uma doutrina espiritualista ou reencarnacionista. Era, como é, uma doutrina que se alicerça, sobretudo amai-vos uns aos outros como eu vos amei é uma doutrina que se alicerça no evangelho como dizia Chico Xavier se nós tirarmos Jesus do Espiritismo vira uma comédia se nós tirarmos Jesus do espiritismo, o que faz a diferença no Espiritismo deixa de fazer, porque os temas que são tratados pelos Espíritos são temas seculares. O assunto da reencarnação não é novo. O assunto da lei de causa e efeito não é novo. O assunto da vida além da morte não é novo. O assunto da encarnação dos espíritos nos diferentes mundos não é novo, mas tudo isto fica novo à luz do Evangelho. Tudo isto alcança um objetivo máximo, porque aponta para a evolução do espírito, para o nosso progresso. Nós não reencarnamos simplesmente por reencarnar. Nós reencarnamos para aprender, para evoluir. Nós reencarnamos para nos evangelizar. Nós reencarnamos para construir dentro de nós o reino de Deus. Vejamos bem: muitas filosofias no mundo admitem a reencarnação. A reencarnação é uma crença antiga. Ela existia entre os persas, um Zoroastro, entre os iniciados hindus, entre os filósofos gregos, como Pitágoras, Sócrates, Platão. A reencarnação é uma doutrina filosófica. Que se espalha pelo mundo, é muito difundida no mundo. Muitos creem na reencarnação e não são adeptos da doutrina espírita. Acreditam em uma outra existência e não são espíritas, porque não foi Kardec o criador da reencarnação. Kardec estudou a reencarnação como ela nunca havia sido estudada. Ele perguntou aos espíritos sobre o assunto: a exaustão, qual é a finalidade da reencarnação? Qual é o objetivo da reencarnação? O que é o Espírito? Por que, que o Espírito. Vem à Terra sempre em um novo corpo, formado para Ele. E os Espíritos disseram que o objetivo da reencarnação, da reencarnação que existe em todos os reinos, não apenas no reino Ominal. Allan Kardec escreveu em o um livro. Dos espíritos, que tudo se encadeia no universo. Do átomo ao arcanjo, que por sua vez também começou por ser átomo. Então, tudo está sujeito à lei do progresso. A alma dorme na pedra, sonha no vegetal, agita-se no animal acorda no homem e Emanuel completaria através de Chico Xavier sublima-se no anjo então nós reencarnamos com uma finalidade a imortalidade ela não teria sentido algum se existisse para que apenas vivêssemos uma aventura cósmica. A imortalidade não teria sentido. Qual seria o sentido da imortalidade? Se o espírito voltasse à Terra apenas para desfrutar dos mesmos prazeres, apenas para continuar sendo o mesmo, a mesma pessoa. Se ele não tivesse essa possibilidade de aprender, se a terra não fosse para ele o que os Espíritos nos dizem, uma escola, que nós estamos na terra, a terra é um educandário, e nós estamos aqui sujeitos à lei do progresso a lei do progresso com base na lei de causa e efeito nós estamos sofrendo as consequências. De nossas ações, tanto no bem quanto no mal. Porque muitos acham que o karma deve ser interpretado apenas em seu aspecto negativo. Não, nós também podemos interpretar o karma em seu aspecto positivo. Aquele que planta o bem, colhe o bem. É o karma do bem é a lei de causa e efeito, ou como nos fala Emanuel, é a conta do destino. Porque a palavra karma significa conta do destino. Nós semeamos e colhemos, tornamos a semear e tornamos a colher. E assim vamos aprendendo. Desenvolvendo a inteligência, desenvolvendo a nossa capacidade de amar. Porque nós fomos criados simples e ignorantes, porém somos perfectíveis. Jesus é o nosso guia e modelo, e os Espíritos disseram, a Kardec, que todos os mundos são solidários. E nós vamos aprendendo com os espíritos superiores na codificação, e depois, um pouco mais tarde, com a extraordinária obra mediúnica de Chico Xavier. Principalmente através dos livros de Emmanuel e de André Luiz, nós vamos aprendendo. Que nós estamos efetuando um curso de aperfeiçoamento íntimo. Fomos criados simples e ignorantes, mas um dia seremos capazes de amar como Jesus nos amou. Um dia nós seremos capazes de utilizar a nossa capacidade intelectual. Apenas para o bem. Vejamos, nós estamos vivendo em um mundo de provas e expiações. A Terra já foi um mundo primitivo. Como nos fala o Dr. Inácio Ferreira, quando Jesus veio à Terra e nos trouxe a Boa Nova, a Terra alcançou a sua maioridade espiritual. Deixou de ser um mundo primitivo. E passou a ser um mundo de provas e expiações. Agora, nós estamos a caminho do chamado mundo de regeneração. Vejamos bem mundo de regeneração, mas não mundo regenerado porque às vezes nós confundimos as palavras. Nós estamos a caminho de um mundo de regeneração, no qual os espíritos estarão interessados em sua regeneração. Estarão interessados em seu crescimento íntimo. Mas um mundo de regeneração para ser um mundo completamente regenerado. A distância é grande. Nós vamos ter que trabalhar muito, nós vamos ter que voltar à Terra inúmeras vezes em novos corpos, em novas situações, para que o nosso aprendizado possa se ampliar. Mas, Allan Kardec fez esse trabalho extraordinário e nós costumamos dizer que Allan Kardec, ele foi o descobridor do mundo espiritual. Allan Kardec foi magnífico, unindo a fé e a razão. O Pentateuco Kardeciano, ele ampliou os horizontes os nossos horizontes mentais. Porque antes nós nada sabíamos da vida além da morte. Vejamos bem, as religiões, naturalmente, são espiritualistas, mas o espiritismo é espiritualista e é espírita porque vai além do espiritualismo não simplesmente crer. Na imortalidade. O Espiritismo demonstra, fala, revela ou começa a revelar como é a vida do outro lado da vida, como é a vida na outra dimensão, como é o mundo dos espíritos, como nós haveremos de viver depois, como é que nós vivíamos antes. Porque é interessante, nós às vezes nos preocupamos muito em como haveremos de viver depois, mas nos esquecemos de que já vivíamos antes. A vida, ela vem do mundo espiritual para a Terra. Ela não vai da Terra para o mundo espiritual. Ela volta. Ela vem do mundo espiritual para a terra. Isso está muito claro, muito claro em todos os livros. Está lá no livro de Gênesis, no Antigo Testamento. A terra era vazia. No começo, a terra era vazia. Emmanuel nos fala a respeito deste assunto, desdobrando o que Allan Kardec. Nos fala em O um Livro dos Espíritos, mas também nos fala no livro A Gênese, que é um livro extraordinário. É o quinto livro do Pentateuco. Nós temos lá, por exemplo, no capítulo 10 do livro A Gênese, o capítulo A Gênese Orgânica. E no capítulo 11, nós temos a Gênese Espiritual. Então a Kardec ele nos informa de como a Terra se preparou ou foi preparada pelas leis divinas, cujos agentes são os espíritos superiores. Porque nós estamos evoluindo para sermos agentes da lei agentes da lei divina. Nós somos agentes da lei em nossa precariedade, em nossa miserabilidade espiritual, nós somos agentes da lei. Os animais são agentes da lei. O reino vegetal é agente da lei. O reino animal é agente da lei. Os chamados seres elementais são agentes da lei. Todos nós somos agentes da lei. Quando nós agimos, e provocamos reações. Nós agimos, provocamos reações. Quando nós agimos no bem, nós agimos de acordo com a lei. Quando nós agimos no mal, nós agimos em desacordo com a lei. E provocamos o que? Uma reação. Essa reação nos corrige. Essa reação nos corrige. É como disse Jesus. É necessário o escândalo. O escândalo é o mal. É necessário o escândalo. Por que o escândalo é necessário? Porque o escândalo nos ensina. O escândalo nos enquadra. O escândalo, ele vai criando dentro de nós, como diz o Dr. Inácio, anticorpos espirituais. Cria dentro de nós anticorpos espirituais todas as vezes que nós Observamos algo que nos provoca indignação, nós estamos nos fortalecendo interiormente contra aquilo que está nos provocando indignação. Por exemplo, a injustiça nos provoca indignação, ou pelo menos deveria provocar. Quando a injustiça nos provoca indignação, nós nos fortalecemos para não sermos injustos. Nós nos fortalecemos para sermos justos. Quando qualquer coisa errada, por exemplo, quando a corrupção nos provoca uma indignação, nós nos fortalecemos. Quando um crime nos provoca indignação, a guerra nos provoca indignação. Mas a guerra ainda existe, porque ainda não nos provocou. Uma indignação tamanha para que ela deixe de existir completamente. Quando ela nos provocar uma indignação tamanha, a guerra deixará de existir completamente. Mas, por enquanto, nós estamos nos indignando muito timidamente. É como os espíritos. Falaram com Allan Kardec que o mal é ousado e os bons são tímidos. O mal ainda prevalece porque os maus, ou os transitoriamente maus, porque ninguém há de ser mal para sempre, os maus são ousados e os bons ainda são tímidos. Porque nós, vamos dizer assim, nós começamos a pensar em ser bons, mas ainda não somos. Nós estamos pensando em ser melhores do que somos. Pensando, mas em verdade ainda não somos. Nós ainda não conseguimos dizer, como Francisco de Assis disse. Como é bom ser bom. Francisco de Assis, um dia ele disse: "Como é bom ser bom". Quando nós sentimos essa bondade, a bondade de sermos bons, aí realmente nós haveremos de ser bons. Mas retomando o nosso raciocínio, Allan Kardec fez um trabalho extraordinário. Ele fez um trabalho possível para a época. Possível para a época. Não nos esqueçamos que Allan Kardec, ele começou a estudar os fenômenos em 1854. Ele já estava com 50 anos de idade. E ele desencarnou em 1869. Ele teve apenas 15 anos para fazer o que ele fez. É claro, Allan Kardec, um espírito de grande elevação, Chico Xavier, certas vezes nos disse pessoalmente que Kardec havia recebido. Na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, a revelação de que, em uma vida passada, ele teria sido Platão, discípulo de Sócrates. Ora, Platão viveu aproximadamente 400 anos antes de Jesus. Platão já era extraordinário, porque Kardec não foi só o sacerdote druida. Ele teve muitas existências. Uma outra existência de Kardec, que também foi revelada a ele mesmo, foi a de John rus que morreu na fogueira, por amar a liberdade, por amar a verdade e por ousar enfrentar a época. O fanatismo religioso, o preconceito. Então, Allan Kardec ele veio se preparando ao longo de muitas existências para cumprir a tarefa que ele cumpriu quando reencarnou como professor Hippolyte Leon Denisar Rivaio. Ele começou a estudar os fenômenos em 1854. Chico, certa vez, falou conosco assim. Kardec, para fazer o que fez em apenas 15 anos, ah, aquele homem deve ter trabalhado muito. E quando nós nos dispomos, não a ler apenas o Pentateuco, porque quem quiser conhecer a história do Espiritismo, necessariamente precisa ler a Revista Espírita. Necessariamente precisa ler os 12 volumes. A Revista Espírita, que Allan Kardec fundou, no dia 1 de janeiro de 1858. Logo após o lançamento de O Livro dos Espíritos, em 1857, Allan Kardec fundou a Revista Espírita de Circulação Mensal, que circulou durante 12 anos ininterruptamente, praticamente até a sua desencarnação. Ele era o foi o fundador, ele era o editor... Ele era o redator, ele era o revisor, ele era o faz tudo da revista. E nós aqui precisamos de abrir um parênteses para também prestar a nossa homenagem a Amélie Boudet, a companheira de Allan Kardec, que também foi escolhida a dedo pelo Mundo espiritual. Nós precisamos aqui de homenagear profundamente a Amélie Boudet, porque ela trabalhava no anonimato auxiliando Kardec, inclusive economicamente, porque Allan Kardec ele não era bom nos negócios e nem poderia ter sido bom nos negócios. Todo o negócio material que ele tentava levar adiante como professor não ia adiante. E para manter a casa, houve época em que ele tinha que ter três empregos, inclusive emprego como contador, para que ele pudesse manter a casa. Mas Dona Amélie Boudet, ela. Havia recebido uma herança dos pais, alguns imóveis que eram alugados, e com esses imóveis, com o aluguel desses imóveis, ela também auxiliava Kardec, auxiliava Kardec moralmente, espiritualmente, psicologicamente, uma companheira extraordinária, um anjo ao lado de um outro anjo, de um outro espírito superior. Mas vejamos bem, Kardec para fazer o que fez, ele se esforçou muito e a sua saúde foi sendo consumida. Tanto é assim que ele desencarnou com 65 anos de idade. Ele desencarnou em pleno vigor intelectual, pela ruptura de um aneurisma. Ele já tinha, ele já tinha um problema cardíaco sério. Nós sabemos que o aneurisma cardíaco, ele é muito sério. E ele desencarnou no dia 31 de março. Os espíritos já haviam avisando a ele. Os espíritos já haviam dizendo a ele que ele precisava apressar-se com a publicação de A Gênese. A Gênese saiu em 1868, saiu alguns meses antes né, da desencarnação de Allan Kardec, que ocorreria no início do ano de 1869. E vejamos como são as coisas. Logo no outro ano, em 1870, a França entra em guerra. Contra a Alemanha, contra a Prússia. Então, não justificava também Kardec permanecer mais tempo no corpo. Ele desencarnou em 69, porque em 70 a França já entraria em guerra, ela seria invadida, como foi invadida, muitos seriam mortos, porque a França, verdade se diga, sempre foi um país. Beligerante. Tanto é que Leon Denis, em suas obras, estuda não é? a questão da guerra e o mundo invisível, etc. Mas os espíritos, vários espíritos, não apenas um espírito, Zéfiro, o espírito da verdade, o Dr. Antônio de Melry. E não somente através de um médium, mas de diversos médiums. E não somente alhures, dentro da própria casa de Allan Kardec. Os espíritos disseram a ele que ele voltaria. Ele iria ao mundo espiritual, permaneceria durante algum tempo mas depois ele voltaria para completar ou dar sequência à obra iniciada. E nós nem precisamos aqui de dizer que Chico Xavier foi a reencarnação de Allan Kardec, porque se Kardec voltou, não existe outro que possa ter sido ele dentro da história do espiritismo. Não existe outro espírito da estatura do codificador. E como nós estávamos pensando aqui, antes da nossa live, Kardec ter sido Chico Xavier é honra para Kardec. A honra é para Kardec. Ele ter sido a reencarnação de Chico Xavier, porque nós sabemos o que significou e o que significa Chico Xavier, não apenas para o Espiritismo, mas para o Cristianismo, para o Brasil inteiro, para todo o Brasil e também para o mundo. Então vejamos bem. Kardec desencarnou em 1869, certa vez Chico disse assim ao Dr. Hércio Arantes, que era da cidade de Araras e que trabalhava junto ao ID, ao Instituto de Difusão Espírita de Araras, doutor Hércio Arantes estava na casa do Chico, a conversa girava em torno do assunto mediunidade. E Chico disse assim: Eu me preparei durante 40 anos para ser médium. Olha, como é que ele preparou? Como é que ele poderia ter se preparado durante. 40 anos para ser médio. Se na atual existência ele começou com 17 de idade. Nasceu em 1910 e começou a psicografar em 1927. No dia 8 de julho de 1927. Ele estava se referindo ao seu tempo de preparação no mundo espiritual. E se nós formos fazer as contas de 1869, a 1910, excetuando-se os nove meses de gestação da mãe de Chico, nós temos 40 anos exatos. E, aliás, para os estudiosos da numerologia, esse número 40 ele é muito significativo, não é? Para os estudiosos da numerologia. Moisés, durante quarenta anos, peregrinou com o povo no deserto. Depois, quando ele sobe ao Sinai, ele fica durante 40 dias para descer com as tábuas da lei. Jesus foi tentado no deserto durante 40 dias e quarenta noites. O dilúvio. Foi durante 40 dias. Nós não sabemos qual seja o significado do número 40. Temos certeza que os numerólogos devem saber qual é o significado. Até hoje intriga muito esse número 40, porque ele comparece dezenas e dezenas de vezes na Bíblia, no Antigo e no Novo Testamento. Jesus, após a crucificação, ele ficou 40 dias em contato conosco na terra. Apenas depois de 40 dias é que ele ascendeu. Ele foi ao Pai. Então, prezados irmãos que nos ouvem, Kardec, voltando à terra na condição de Chico Xavier. Deu continuidade à obra da codificação, à extraordinária obra da codificação. E isto é inegável. Por mais que queiram negar, por mais que queiram se opor, por mais que criem sofismas. Agora, um dos últimos sofismas. Criados combatendo a ideia de que Chico seja a reencarnação de Allan Kardec, é que Chico Xavier era a reencarnação de uma mulher. Este é o último sofisma criado, dizendo que Chico era a reencarnação de uma mulher, porque ele não teve filhos. Ora, então Kardec também era, porque não teve filhos e casou-se com uma mulher nove anos mais velha do que ele, e que tinha por ele um zelo maternal. Era uma proteção maternal que ele tinha em Dona Melibude, que era uma professora de mérito, poetisa, uma mulher culta, miniaturista, pintora, então, a obra mediúnica de Chico Xavier é uma obra mediúnica que está entrelaçada à obra de Kardec. Assim como a obra de Kardec está entrelaçada ao Evangelho de Jesus. É por isso que nós dissemos e falamos: não existe Espiritismo sem Jesus. Para nós, Kardec é importante. Porque ele trouxe Jesus de volta. Ele trouxe Jesus de volta, o Evangelho, em sua mais completa pureza. E continuou trazendo na obra mediúnica de Chico Xavier. Porque a obra mediúnica de Chico Xavier. É fiel ao espírito do Evangelho. Espiritismo ele se apoia num tripé espiritual. É Jesus, Kardec e Chico Xavier. Temos muitos outros trabalhadores que muito fazem pela doutrina, sem dúvida alguma. Tivemos muitos outros. Tivemos Leon Denis, tivemos Gabriel Delane, tivemos Ernesto Bozano, tivemos no Brasil Herculano Pires, tivemos no Brasil Carlos Embaçaí, Deolindo Amorim, outros médios, como Dona Ivone do Amaral Pereira, Dona Zilda Gama, e outros médios pelo mundo todo. Tivemos e temos muitos médiuns. E temos também muitos estudiosos encarnados que estão publicando obras importantes na atualidade. Mas a referência fora dessa referência não há espiritismo. É dentro dessa referência. Jesus Kardec e Chico Xavier. Porque com a obra mediúnica que os espíritos realizaram através de Chico Xavier, por exemplo, Emmanuel. Emmanuel ele praticamente reescreve os evangelhos. Ele estuda os capítulos de um Novo Testamento capítulo a capítulo, versículo a versículo. Ele, no livro Paulo e Estevão, ele conta a história do cristianismo. O livro Paulo e Estevão é a história do cristianismo. É o livro Atos dos Apóstolos Trocado em Miúdos. O livro Paulo e Estevão, os apóstolos, naquela luta extraordinária na casa do caminho como é que os eva os evangelhos ou o evangelho foi aos gentios porque se Jesus não tivesse buscado o doutor saulo de tarso mais tarde paulo de tarso o evangelho não teria saído do mundo judeu porque os próprios apóstolos não queriam não desejavam que o evangelho fosse aos estrangeiros, fosse aos gentios. Emanuel faz esse trabalho no livro Paulo Estevam, há dois mil anos, 50 anos depois, Ave Cristo, no livro Renúncia, em todas as suas obras extraordinárias. E ele busca André Luiz. E André Luiz vem e começa a falar a respeito da existência de cidades no mundo espiritual. Aí então revoluciona a nossa cabeça, falando a respeito da existência de cidades no mundo espiritual. E muitos espíritas dizem: "Não, tudo é criação da mente". É claro que tudo é criação da mente. É claro, sobre a terra o que é não. O que não é da criação da mente humana, Sobre a terra, nós sabemos que o próprio planeta é a criação da mente dos espíritos construtores. Jesus é o governador espiritual da terra. Jesus, com outros espíritos, trabalharam para que a terra fosse construída. Então, alguns espíritas dizem: não, no mundo espiritual não tem nada de substancial. Não tem. Então, vocês estão desconhecendo os diversos estados de matéria. Vocês desconhecem os vários estados em que a matéria pode existir. Não é? Vocês estão sendo materialistas, porque vocês querem que no mundo espiritual haja uma matéria semelhante à nossa aqui na Terra. Então, nós, graças a Deus, estamos numa doutrina que nos esclarece muito. Como escreveu Emmanuel, o Espiritismo é processo libertador de consciências, a fim de que a visão do homem alcance horizontes mais altos processo libertador de consciências. A fim de que a visão do homem alcance horizontes mais altos. Então, que nós, espíritas, possamos permanecer fiéis a esse legado, que nós possamos fazer jus ao conhecimento que já estamos tendo. Conhecereis a verdade, a verdade vos libertará. Estamos ainda muito longe do conhecimento integral. Nós não estamos, podemos dizer que não estamos ainda nem no jardim da infância. Nós ainda estamos espiritualmente falando, nós ainda estamos ouvindo a nossa mãe dizer: esse menino precisa ir para a escola. É o que está acontecendo conosco ainda, esse menino precisa ir para a escola. E agora nós vamos falar aos nossos confrades e às nossas confreiras. Que contestam tanta coisa. Esse menino precisa ir para a escola, essa menina precisa ir para a escola e precisa estudar sem tanto preconceito, é preciso estudar sem tanto fanatismo, é preciso estudar sem tanta paixão por si mesmo, estudar o Espiritismo, de fato. Porque somente o conhecimento espírita vai nos tornar melhores do que somos, porque não adianta luz na inteligência se o coração permanece na escuridão. O nosso abraço a todos, o nosso carinho, mais uma vez, muito obrigado pelo convite que nos foi feito, Valéria, você tão simpática. É. O nosso abraço a todo mundo aí. Do grupo e todos aqueles que estão nos acompanhando. Marcele, é, desculpa, mas eu vou pedir a você para. Eu falei que era para gente terminar, mas, por favor, é, você pode fazer uma oração, uma prece final, depois que você terminar, e eu quero falar para os amigos e para o Lazinho que eu não estou conseguindo colocar aqui o cartaz é, de doações, que muitas pessoas estão perguntando como é que po podemos doar. E eu vou colocar lá no grupo do Pai Bem virtual, no Facebook. Ah, tá. E vou mostrar aí também. É. Coloca, lá, é. Coloca lá, então. Não é tá que escrito, não. O Lazinho me mandou, mas eu não consegui colocar. Não, não tem problema, não tem problema. Então, então nós vamos, vamos fazer a nossa prece agradecendo a Jesus por mais esta oportunidade, aos espíritos amigos... Que estão sempre nos inspirando, nos encorajando, para que nós possamos seguir cumprindo com os nossos deveres e com as nossas obrigações. E neste momento em especial, nós pedimos para aqueles que estão doentes, os que estão acamados, nós pedimos por aqueles nos quais estamos pensando, às vezes hospitalizados, doentes. Nossos familiares, nossos amigos, aqueles que já estão do outro lado da vida, fizeram a grande viagem recentemente, que todos sejam envolvidos em nossas preces, em nossas vibrações. Pedimos paz para o mundo, em favor da humanidade, paz e compreensão, entendimento, união. E que nós espíritas possamos trabalhar mais unidos, uns com os outros, trabalhando por esta causa, que é muito maior do que qualquer um de nós. Trabalhar pela causa do Evangelho redivivo. Que Jesus nos dê força, saúde e coragem para seguirmos adiante, e que abençoe o nosso Brasil. O coração do mundo, a pátria do Evangelho. Muita paz a todos. Gratidão mais uma vez, que Jesus continue nos abençoando, abençoando você. Toda Obrigado, a sua... Valéria! Muito obrigada, Estou tempo. vendo aqui a nossa Chica, o nosso Chico. Ai, estou, Chica, vendo você, Chico estou vendo você, estou vendo o Pedro e Paulo. O professor. O meu querido, sogro, estou vendo a Márcia. Estamos... Márcia Muito querido. obrigado, viu? Fiquei com Deus. Obrigada, Lazinho. Obrigada,